A Evelyn é pra casar, galera. Nunca vi ela namorar até hoje, mano. Nossa, olha isso aqui. Nossa, olha a Evelyn e a Ellen. Nossa, mano. Senhora, mas é muito velha essa foto. Dois dragão junto, velho. Obrigada, viu? Ué, você me conheceu nessa época, tá retardado. Mentira. Mentira teu Tobias. É, então você fez alguma coisa pra mim começar a namorar contigo nessa época. É, eu fiz mesmo. Uma cumba brava. Pode, que porra. Eu tava muito bêbado. Eu tô falando... Mas eu sou tia avó. Meu Deus, eu já sou vó. Eu vou chamar ela pra ela vir pra dar um peão comigo, você vai ver. Tirando a minha carteira, tá todo mundo convidado pra se juntar no meu... Ô, mas essa 3x aqui é uma bosta, velho. Ô, mirazinha bosta do caralho, velho. Ai, me acertou! Vou dar um quieto nesse cara agora, senão não me chamo na T1, velho. É, não chamo. Esse aqui morreu. O cara correu, velho. Tem outro cara atirando nele, quem é? Olha quem pegou esse tiro, velho. O cara quer saber como aquele tiro não pegou, mano. Mano, eu quero saber como é que esse tiro não pegou, velho. Eu atirei... Mano, ele parece ser bobinho, tá ligado? Eu vou pegar o carro aqui, ó. E vai querer atirar no carro, se liga, ó. Ó. Bobinho, aí o cara pega, ó. Bomba. É bobinho, bobinho. Tá aprendendo agora. Pela movimentação, tu sabe quando o cara é bobinho. O maluco tá bravo, velho. Vou enganar esse cara aqui, ó. É outra leproso. Quer outra, amor? Fala pra mim. Quero. Delícia. Cara, tem uma WM ali, hein, velho. Tem uma WM, eu acertei esse cara, acredita, velho?
Cara, tem outro cara ali, velho. Tem outro cara ali, velho. Porra, é essa? Aí, cegou, cegou, mano. Cegou, cegou. Tô cego. Ô, tô cego. Quer outra, amor? Caralho! Quer outra? Quer outra? Tá. Olha só que delicinha pra final de game. Mas não adianta nada, tá com uma delicinha dessa que ela tá de AWM, né, velho? Porra, é até sacanagem, né, mano? Tu pegar uma AWM e o cara tá de... Ó! Oh. Puta que pariu, tá sacanagem, mano. Eles que vão ter que vir pra mim, filho. Eu tô de boa. Caralho, 2 AWM, porra, é sacanagem. Pra caralho, só porque eu peguei capa 3, porra. Já foi ali. Que porra de spray é esse, meu amigo? Vai tomar no teu cu. A G, ele morreu assim. Aí se explotou legal, pô. Tá indo negativo, né? Só que ele vai ter que vir pra mim, tá ligado? É só esperar ele aqui, ó. Vantagem do TPP agora. Bom, pelo meu cálculo, o cara tá negativo ali. Se ele aparecer... Se ele aparecer do outro lado, a unha dele. Olha lá, ele vindo lá, ó. Ele vindo agora. Olha o garra batendo na bunda. Quando o garra bate na bunda, o cara agonia, ó. Olha esse gás como dói. Lá vem ele, ó. Agoniado, se liga. Lá vem ele correndo. Lá vai. 1, 2, 3. Lá vem. Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Bets are off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight.